A pergunta de US$ 1 milhão. Você faz um projeto de texto antes de começar a escrever a sua redação? O projeto de texto ajuda você a não tangenciar, a não perder o foco, a não distorcer, a colocar os argumentos, os repertórios certos nessa redação. Então fica comigo porque eu vou te mostrar agora um passo a passo de como um projeto de texto estratégico vai melhorar o resultado da sua redação. Oi, Rede Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, professora de Língua Portuguesa e Redação aqui do Redação Online, toda semana com vídeo novo para vocês e muito conteúdo, porque aqui nós corrigimos a sua redação, pois somos uma plataforma de correção de redação. Se você não conhece, aqui embaixo tem um link da nossa plataforma e você consegue adquirir vários planos de correção. Todos os nossos corretores são especializados em correção de redação, de concurso público, de vestibulares e do Enem, para te dar aquela força e te dizer em qual parte do texto você precisa melhorar. Então, acesse aqui o link para que você possa cada vez escrever melhores redações. E já aproveita, deixa o seu like e ativa a notificação para também que você receba os avisos, os vídeos, que vocês nos acompanhem nas lives. Inclusive, terça-feira, 8 horas, sempre tem live com vocês, da noite, 8 horas da noite, para que a gente possa te ajudar aí também a tirar sua dúvida e fazer um melhor texto. E agora, bora aí falar um pouquinho sobre projeto de texto. Gente, existem vários tipos de texto. Aqui, no Enem, nos vestibulares e no concurso público, a gente trabalha o texto dissertativo argumentativo. Esse texto é baseado sempre em um tema que a gente recebe da banca. E a gente precisa entregar um texto dentro do tema, né? Porque existem três tipos de texto, tá? Inclusive, coloquei aqui no material de apoio para vocês. Existe o texto sem foco temático, existe o texto com foco temático distorcido e existe o texto estratégico. Eu quero te ensinar a fazer o estratégico para que você olhe e entenda, tá? Muitas vezes vocês têm um medo, um grande medo de tangenciar, um medo de perder o foco, um medo de fugir do tema, tá? Então, não precisa ter tanto medo, mas é preciso que você entenda essa interpretação. Eu sempre digo assim, a interpretação do tema é a base da sua nota. Porque de nada adianta você escrever bem, sem erros de português, entender a estrutura de um texto dissertativo argumentativo, mas você fugir do tema. Então, primeira coisa que eu quero que você olhe, que seria um texto, projeto de texto, sem foco temático, tá? Olha o exemplo ali. Se o tema for a importância da educação ambiental e por um acaso você escreva algo sobre reciclagem, depois sobre poluição e não conecte as ideias de forma coerente com o tema principal, o que, que seria isso? Pô, a gente está falando de a importância da educação ambiental e você passa o seu texto falando sobre sustentabilidade, falando sobre reciclagem, mas não traz isso para o âmbito da educação. Sempre bom você entender quais são as palavras principais da proposta do tema, né? Quando diz assim, a importância da educação ambiental no Brasil. O tema não é só sobre meio ambiente, ele não é só sobre sustentabilidade, ele é sobre a importância que tem educar a respeito do meio ambiente. Então, olhar para o foco, dar foco ao tema em relação às palavras principais. Ah, e o tema trouxe os obstáculos para a inserção da tecnologia artificial no Brasil. Qual é a parte principal, o foco do tema? Quais são esses obstáculos que impedem a tecnologia de ser aplicada? Não é falar bem ou mal da tecnologia, não é dizer se tecnologia é uma coisa boa ou uma coisa ruim, mas os obstáculos. Muitas vezes o aluno tem dificuldade em interpretar. Então, cuida para que o seu texto não seja um texto sem foco temático. Ele fala a respeito do eixo, mas ele fica sem foco. O segundo exemplo que tem é quando a gente tem um foco temático distorcido. Trazendo ainda a questão do exemplo aqui da educação ambiental, você pode, de repente, no desenvolvimento, falar ali, ó, majoritariamente sobre educação formal sem falar da questão ambiental. Aí você continuou falando sobre algo que traz dentro do tema, mas você não especifica, porque são as duas situações. E aí, quando vocês perguntam para mim como eu faço para melhorar essa parte, é interpretação. Aí realmente não tem muito o que fazer por você,
é interpretação. Você precisa interpretar o tema. Você precisa interpretar que aqui o tema fala sobre a importância da educação ambiental. Então, a importância da educação. Eixo educação. Subeixo ambiental. Ok? Muitas vezes o aluno vai olhar para esse tema aqui e pensar, caiu o meio ambiente. Também caiu o meio ambiente. Mas o foco é na educação. Também caiu o meio ambiente. Mas o foco é na educação. Tá? Então, cuidem muito com as palavras que são chaves na interpretação. E agora a gente vai falar sobre o texto com foco, o texto estratégico. Agora, se o tema for a importância da educação ambiental nas escolas, o bom projeto de texto vai olhar e pensar em programas que tratem sobre reciclagem e sustentabilidade das escolas. Aí vai trazer o lado da educação junto com a sustentabilidade, a educação com a reciclagem, a educação com o meio ambiente, as garantias do meio ambiente privado, as garantias da educação, desenvolvimento de novos currículos, soluções de conscientização desde o ensino fundamental, ensino médio, ensino técnico, faculdade. Aí vai ampliar para tudo. Então tá, vamos lá. Como que eu chego nesse nível? Como que eu faço um bom projeto de texto, tá? Acompanha comigo aqui que tem alguns passos, 4 passos que são muito importantes. O primeiro é o planejamento prévio. Então, você entender, olhar o tema e primeiro planejar esse tema, tá? Recebi o tema, destaquei as palavras-chave, vou planejar o que tem de mais importante, o que eu sei em relação ao repertório, que argumentos funcionam, poxa, quais são os argumentos que causam isso? Já que a gente falou aqui de educação ambiental, eu tenho educação ambiental? Eu não tenho? Por que que eu não tenho? Eu deveria ter, eu não deveria ter uma lei que fala sobre isso? Não tem. Então, começa a olhar com esse tipo de foco. Depois é que você entra para a estrutura do texto, que é composta por introdução, desenvolvimento e conclusão. Na introdução, independentemente do tema, você deve colocar um repertório, que pode ser uma série, um filme, um livro, a legislação, uma definição, um dado, trazer o tema, dizendo, olha só, é muito importante educar a respeito dos problemas ambientais no Brasil. Esse é o tema. E já apontando 2 causas. Ah, o Estado é negligente e existe uma lacuna da educação. No desenvolvimento, você prova esses argumentos. E aí você traz só sobre a negligência do Estado. Depois você traz só sobre a lacuna educacional e mostra o quanto faltam esses ensinamentos. E na conclusão, você traz a solução. Poxa, então se é muito importante a educação ambiental, não tem no Brasil hoje, deveria ter, como que eu faço para isso acontecer? Programas de incentivo, programas de conscientização, a mídia junto com a população. Você tem um pouquinho de espaço para criar. Acompanhe aqui comigo os exemplos, tá? Primeiro, o exemplo em relação à introdução. Apresenta o tema e as 2 teses principais. Ó, aqui, por exemplo, a permanência histórica e a negligência governamental. 2 argumentos bons para a gente debater também. Posso até trazer vídeos só sobre isso para vocês. Desenvolvimento. Vai discutir, ó, ali primeiro a permanência histórica, né? E como ela contribuiu para esse problema. Por que a gente sempre desvalorizou essa questão do meio ambiente, tá? 2. Argumento sobre a negligência governamental usando um repertório relevante. Então, eu falo assim, como eu já comentei com vocês, o Estado, se ele garante um meio ambiente equilibrado, mas ele não ensina a população, ele é negligente. Então, muito importante, um repertório relevante aqui poderia ser a Constituição. E, por fim, uma solução baseada nos argumentos apresentados. Quando a gente fala isso, a gente está dizendo assim para vocês. Se você disse que o Estado é negligente, propõe uma solução que incorpore o Estado. Se você disse que a mídia é negligente, que a mídia influencia de forma maldosa ou não fala sobre isso, por exemplo, e deveria levantar essa pauta, proponha uma solução que traga a mídia. Existem diversas possibilidades de solução, mas a gente precisa fazer um diagnóstico e encaixar nesse projeto de texto que vai ter foco ali em relação ao tema, para que você, em momento algum, fuja dos temas que são importantes. Combinado?
entendido, ficou um pouquinho melhor pensar aí em questão de projeto de texto. Eu te espero aqui no canal na próxima aula. Um beijo!